Você sabia que a liberdade de expressão é um direito inegociável? Mas sabia também que as pessoas possuem o direito do livre acesso à internet? É um dos direitos humanos, em resolução da ONU. Sabemos que a internet não chega em todos os lugares. Temos acompanhado nesse momento de pandemia, principalmente as nossas crianças, as nossas escolas, que os mais humildes não conseguem ter acesso às plataformas de ensino digitais por falta de ou internet ou equipamento. Que nós possamos garantir a todos o direito não só ao acesso à internet, mas também à liberdade de expressão. Sobre isso, clique na descrição dessa postagem, você tem mais detalhes e observações sobre o direito universal ao acesso à internet. Até mais.